para ti. É difícil ter uma decisão. Então, pessoal, a intenção desse vídeo não é mostrar o que eu fico fazendo, né? Se mostrar essas coisas. Mas é ajudar a divulgar o mototurismo, não só como passear de moto, né? Vamos aliar o mototurismo com a ação social. Eu sempre carrego aqui, ó, balas e balões que eu trago com insígnia do Brasil. Isso é muito, muito bem recebido por toda a América do Sul. E aí as crianças gostam muito. Vamos fazer essas crianças mais felizes. Eles vivem num lugar tão isolado, tão longe de tudo, né? Eu acho que é a obrigação da gente. Olá, para você. Toma. Que rico, hein? Que lindo, bonitinho. É muita coisa. E mais um balão. Ah, esse, toma. Assim. Esse. Ok? Tchau. Tio, vai embora. Para minha casa. Tchau. Graças a você. E felicitar. Saludo para vocês todos. Tchau. Faça uma criança feliz. Help the children. Vamos lá. Mas quando eu amar, el sol se alegra mais. Amor de minha vida. O cara é doido viajando de Tenerife. Não é boa de viajar, não.